tudo aquilo que nós entregamos no coração de Deus é ressignificado no sentido mais concreto da nossa fé. Toda dor passa, toda angústia passa. Quantas vezes você já escutou isso, né? Tudo passa, tudo passa. E a gente sabe disso, mas parece que a gente não toma posse disso. Parece que quando vem alguma situação, a gente quer sofrer tudo aquilo de uma vez por toda, como se a gente fosse resolver o problema do dia para o outro. Tem coisas que exigem tempo na nossa história. E cada tempo é sinal de um recomeço. Cada tempo é o sinal de um ressurgir. Cada tempo é um sinal que a gente pode se levantar e perceber que o ontem já não existe. Que o agora é a única coisa que nós temos. Sabe quando você para e começa a pensar, alguns anos atrás, aquilo que você viveu, aquilo que você experimentou, as experiências que você sentiu, elas passaram. Podem até ter deixado as marcas, positivas ou negativas. Mas agora é hora de olhar para frente e perceber como Deus ele vem para transformar nossa vida. Sabe que ontem ele dizia uma coisa fantástica? Tribulações sempre tereis na sua vida. Mas coragem, eu venci o mundo. As tribulações, elas aparecem todos os dias, elas não desaparecem assim. Às vezes você vence uma situação, vem outra situação, mas a tribulação não pode roubar a sua paz. Não perturbe o seu coração. Tende fé em Deus. Tende fé em mim. Se você pudesse hoje descrever qual que é a sua maior perturbação, qual é a coisa que mais te perturba hoje? Na maioria dos casos, a perturbação que daí pode ser resolvida de forma tão simples é você que vai arrastando e vai alimentando. Ah, padre, minha maior perturbação é essa doença que eu estou enfrentando. Não, ela não é uma perturbação. Ela pode ser até uma provação e um desafio na sua vida. Mas uma tribulação é aquilo que nos tira do eixo quando nós escolhemos coisas que não nos levam para Deus. Por isso, coragem, eu venci o mundo, Jesus vence o mundo, porque ele estava no mundo e não se deixou contaminar por aquilo que o mundo trazia. Ele tinha muito claro quais eram os seus projetos, não era ranzinza, era uma pessoa feliz. E toda pessoa feliz, ela sabe enfrentar as suas tribulações. Toda pessoa que sabe o seu valor, ela não fica na mesmice da mesma história. E aí você vai entendendo que existe uma diferença muito grande. Você não pode dizer que uma enfermidade é uma tribulação na sua vida. Não, ela não é uma tribulação na sua vida, ela é uma provação. E aí você entende que ao caminhar diante de Deus, pode transformar a sua história. Essa enfermidade pode até ser uma tribulação pelas consequências que você vai fazer com ela. O desespero, a angústia, o medo. Aí sim você criou tribulações na sua vida que te tiraram a paz. Mas aquilo que é ressignificado encontra a certeza da vitória, criatura. Então hoje olhe para tudo aquilo que te perturba de verdade, as suas tribulações, e diga, dê nome a elas. E ao dar nome a elas, veja onde é que está a solução disso. Padre, não tem solução. É o seu espinho na carne. Aprenda a conviver com isso. Aprenda a conviver com isso. E aí você vai entender que Deus ele vem para resgatar, para dar respostas e nos ajudar a olhar adiante. Doença nunca foi tribulação. São provações. Existe uma grande diferença nisso. Provações nos fazem amadurecer e nos levam para Deus. Essa doença é para glorificar Deus. Quantas vezes ele dizia isso, né? A nossa mente fica tribulada muitas vezes. Eu tenho tribulações enormes porque a gente vai construindo coisas. E a gente não tem coragem de enfrentar os fantasmas da gente. E a gente vai aumentando esse fantasma, cria situações, briga com um, briga com outro e diz, olha, ninguém presta. Na verdade, não é que ninguém presta. Na verdade, é você que não tem equilíbrio para lidar com as tribulações do outro. Porque tribulações que se encontram, quando a gente não está em paz, vira uma tempestade terrível. E para resolvê-la, só convidando o Senhor para entrar na barca e caminhar com a gente. Sabe, entregue as suas tribulações, que são as suas preocupações, e deixa no colo dele. E a partir disso você diz, eu posso vencer todas as minhas tribulações. Amém.